Forse. Inglese. Preparati. Vai da. Um homem não chora. As mulheres falam pelos cotovelos. Bebida. Casa. Futebol. Filho. O lugar da mulher é na cozinha. Os homens têm alergia ao trabalho doméstico. Submissa. Poder. Mulher ao volante, perigo constante. Os homens são todos iguais. Os homens são todos iguais. Garanhão. Para que estereótipos? Porquê a diferença? Todos somos seres humanos, independentemente do sexo com que nascemos.